A Polícia Rodoviária Federal irá iniciar nesta quinta-feira, dia 20, a Operação Tiradentes 2023 nas rodovias federais, seguindo até o próximo domingo. Em todo o estado, a PRF irá manter o reforço de fiscalização, principalmente com foco na alcoolemia ao volante. As ultrapassagens indevidas e o não uso de dispositivos de segurança também serão alvo dos agentes. Em Santarém, a PRF já fez um planejamento das ações. Seguindo o calendário a nível nacional, a Polícia Rodoviária Federal Local também realizou seu planejamento para a execução da Operação Tiradentes. Essa operação, que o feriado ele cai um dia, uma sexta-feira, então a Polícia Rodoviária Federal já se posiciona antes, na quinta-feira a operação começa e ela vai até as 0 horas lá do domingo, que é o nós imaginamos que seja o início e o retorno das pessoas que transitam pelas rodovias federais. Serão formados dois grupos de atuação. Faremos a distribuição principalmente em dois núcleos. O núcleo criminal, que atuará de forma geral, né, nas mais diversas atuações criminais, e principalmente é a segurança viária, na fiscalização de trânsito, tentando se evitar acidente, uma vez que é sabido que nesses feriados há um trânsito, tráfego maior de veículos pelas rodovias federais. Muitas vezes o usuário que não tem costume de usar as rodovias federais pega o seu veículo e aí é um trânsito diferente, principalmente nesse período chuvoso e com algumas alterações da via, alguns problemas na via como buracos. Então nós anteciparemos, faremos comandos específicos, desde alcoolemia, de velocidade, de ultrapassagem, fiscalização de veículo de carga, os mais diversos comandos específicos em dias e horários já previamente planejados para com o intuito de evitar acidentes. Então, o principal foco dessa operação nossa, aqui na nossa circunscrição local, BR-316 e 222, será o fortalecimento da segurança viária, principalmente para se evitar acidentes. Antes mesmo da Operação Tiradentes começar, várias ocorrências têm sido registradas pela PRF em Santa Inês. Nessa semana, um veículo de passeio foi apreendido após não parar em uma fiscalização que estava sendo realizada em frente à delegacia. Foi um veículo aqui à frente da unidade operacional, onde foi dado a ordem de parada para fazer a fiscalização desse veículo, é um veículo de passeio. Foi dada a ordem de parada e o veículo vinha diminuindo a velocidade e depois, bruscamente, fez uma aceleração. Os policiais fizeram o acompanhamento tático na viatura e por cerca de 100 quilômetros, já em outro município aqui da região, foi conseguido abordar após esse veículo. Ele bater em um buraco e ter seu veículo perdeu o controle e ter seu veículo imobilizado na via. Então os colegas conseguiram fazer a abordagem e ele foi autuado, né, por expor o perigo à vida de outrem e por desobediência também à ordem de parada. Foi feito o termo circunstanciado de ocorrência e as demais autuações, as chamadas multas de trânsito. Já em outra ocorrência, um motorista de um caminhão foi autuado por porte de droga. Um caminhão também, um condutor, durante a fiscalização aqui na frente da unidade operacional, foi dada ordem de parada e percebeu-se um certo nervosismo desse condutor, o que chamou a atenção dos policiais, que localizaram com ele cerca de 7 comprimidos de anfetamina, também proibidos pela Anvisa. Também foi autuado por porte de droga, foi feito o termo circunstanciado de ocorrência, onde ele se compromete a comparecer à justiça. Então, duas ocorrências com proximidades de tempo entre elas, mostrando que essa atuação criminal aqui da Polícia Rodoviária Federal de Santa Inês ela deve continuar, pois os diversos ilícitos passam aqui por essa região, por esse entrocamento.